Então imagina agora que seu paciente chegou no seu consultório relatando bruxismo. Ele acorda cansado, ele não dorme bem. Isso é um sintoma muito comum do seu paciente, tá bom? E muitas vezes você vai diagnosticar o bruxismo não é só olhando o dente, só desgaste dental. Lembra que a gente tem que ter uma visão sempre além do dente. Então, às vezes, esse seu paciente ele vai relatar cansaço ao acordar, dor de cabeça ao acordar. Opa! O que isso tem a ver? Porque eu tô tendo dor de cabeça. Por que eu tô tendo cansaço? Porque altera o sono desse paciente quando o paciente tem bruxismo do sono. E entender isso vai te ajudar a melhorar o seu tratamento.